Aí vamos lá. Vamos trabalhar? Partiu. Quero só repisar o termo de ajustamento de conduta, só o seguinte: que tipo de obrigação a gente pode pôr ali no TAC, né? Eu queria te lembrar do seguinte, ó. As obrigações são aquelas que podem ser objeto de ação civil pública, né? Então, grosso modo, são obrigações de fazer, não fazer, entrega de coisa. E, apesar de não estar expresso, também pode ser de grana, de reparação de dano, lógico. Tá? Apesar de não estar no artigo 3º da Lei da Ação Civil Pública. Além disso, eu preciso que você lembre o seguinte, que esse TAC, em relação à obrigação, ele tem que deixar a obrigação certa quanto ao objeto devido, quantificada, indicando a quantidade devida, tá? E tem que ficar claro a questão certa, líquida e exigível. Quando, a partir de quando é exigível, tá? Apesar disso parecer bobo, você sabe que nós já tivemos problema do TAC não ser título executivo. Não era meu, não, mas já aconteceu no MP. Do TAC não ser título executivo porque não tinha a certeza e liquidez necessária para ser título. Sabe quando foi mal escrito? Deixou de ficar bem determinado o objeto? Acabou que não era título. Virou prova, mas não era título. Outra coisa, ele pode prever multa. Tanto multa diária, para a hipótese de atraso no cumprimento da obrigação, como aquela multa que a gente chama de cláusula penal, que é em percentual fixo, para o descumprimento da obrigação. Tá bom? Então, se um dia alguém te perguntar quais os cuidados que se deve ter com relação ao TAC, é primeiro, ver se o dano ou a lesão que se pretende evitar vai estar completamente abrangido pelo instrumento. Segundo, lembrar que ele é título executivo, mas para isso ele tem que ter uma obrigação certa, líquida e exigível. Então tem que descrever bem o objeto a ser cumprido pelo contratante desse TAC. Segundo, o prazo para ficar claro a partir de quando é exigível. E terceiro, a quantidade da obrigação para ela ser líquida. Fechou? Beleza. Vamos falar um pouquinho só sobre ação popular. Vem para cá. A gente não faz modelo de TAC, eu vou disponibilizar para vocês, porque é um contratinho, né? É um contratinho, tem muitas nuances. A gente pode ter um TAC simples e um TAC complicado, mas quem redige contrato, quem tem ideia de como fazer um contrato, não tem dificuldade. E eu vou disponibilizar modelo para vocês. Ação popular. Para a gente não perder tempo, em termos processuais, em relação à ação popular, a competência. Saiba que a competência está prevista no artigo 5º da Lei da Ação Popular e é do juízo de primeiro grau. Só que o charme aqui é que desde 65 a gente tem uma regra que agora foi copiada no novo CPC, que é a prevenção. Quando é que o juízo fica prevento? A prevenção se dá com a propositura da ação. A prevenção se dá com a propositura da ação. Segundo, como é o procedimento da ação popular? Lembra, o procedimento da ação popular, por mais esquisito que isso pareça, está escrito na lei que é o procedimento
comum, ordinário. É o procedimento comum, ordinário. Só que tem um detalhezinho importante, que é o prazo de resposta. É de 20 dias. Prorrogáveis por mais 20. Em tese, dá para pedir prorrogação por mais 20. Tá bom? E aí o que acontece? Pô, é estranho você falar que segue o procedimento comum se de cara já tem outro prazo. Tá bom? Um aluno nosso passou no MP, perguntaram para ele qual é o procedimento da ação popular. Ele respondeu: ele é especial no começo por causa do prazo de resposta, depois segue o ordinário. Tá certo. Mas numa prova teste, né, ou numa pergunta de bate-pronto, é o ordinário. Mas tem alguma diferenciação? Tem o prazo de resposta. Outra questão interessante é o litisconsórcio necessário pendular. Litisconsórcio necessário pendular. Por que litisconsórcio necessário pendular? Lembra, a pessoa jurídica de direito público lesada tem que ser citada. Litisconsorte necessário, tem que ser citada. Mas ela pode escolher polo ativo ou polo passivo. Pode escolher polo ativo ou polo passivo. E mais do que poder escolher polo ativo, polo passivo, porque essa possibilidade de escolher polo ativo ou polo passivo, a gente também chama de legitimidade bifronte. Porque ela pode atuar nas duas frentes, né? Na frente ativa e na frente passiva. Ou seja, pode ser autora junto com o autor cidadão e pode ser ré junto com o agente público responsável pelo ato ilegal, etc. e tal. Só que ao lado disto, além da legitimidade bifronte, é pendular, por quê? Pode por aí. Ela pode mudar de polo durante o processo. Não tem limite para isso. Em qualquer fase, ela pode mudar de polo. Por isso que é pendular. O pêndulo vai, o pêndulo volta, o pêndulo vai, o pêndulo volta. É essa a ideia mesmo. É pendular por isso. Tá bem? Outra coisa. MP sempre como fiscal da lei. Sempre. Não existe ação popular sem intervenção do MP. Não pode existir. E também, quero te lembrar que o reexame necessário tem regra especial. E se tem regra especial, não se aplica o CPC, hein? Quando que vai ter reexame necessário na ação popular? Alguém arrisca? Oi? Em dois casos, ó. A, se houver extinção sem mérito, né? Ou seja, carência de ação. E B, improcedência. Geralmente, o reexame necessário é porque a fazenda perdeu. Na ação popular, o interesse público está em outro lugar, está na proteção do interesse meta individual. Então, extinguiu sem mérito, reexame para ver se não era caso de julgar o mérito. Julgou improcedente, reexame para ver se não era o caso de verificar a procedência. Tá bom?
Só um detalhe, porque já caiu em prova e isso pode repercutir num parecer, que é o seguinte, ó, a legitimidade ativa é do cidadão. O cidadão é o eleitor. Se ele tiver 18 anos ou mais, normal. Se ele tiver 16 ou 17 anos, ele tem que estar assistido. Acontece o seguinte, anotem isso, por favor. Ele não precisa ser eleitor no local do dano. Basta ser cidadão. Pra vocês terem uma ideia, teve um caso do Maracanã, que para variar gastaram um monte de verba pública e não fizeram o que tinha que ser feito. E um cidadão do Rio Grande do Sul ou de Santa Catarina, agora eu não tenho certeza, me desculpem, moveu ação popular lá no estado dele, me perdoem, eu sei que é na região sul, não sei qual é o estado, questionando a malversação das verbas federais públicas no estádio Maracanã, no Rio de Janeiro. Pode ou não pode? Pode. Pode. Pode sim. Tudo bem? Moral da história. O cara não precisa ser do Rio de São Paulo para questionar o que aconteceu no município de São Paulo. Basta ser cidadão. Fechou? A ideia é essa, é facilitar. Ao lado da ação popular, a gente vai ver a de improbidade. Então, só para não confundir, eu quero que você perceba o objeto. Qual é o objeto da ação popular? O objeto da ação popular, tradicionalmente, inicialmente, lá atrás, era atos ilegais ou lesivos ao patrimônio público. A lei da ação popular nasceu para questionar atos praticados por agentes públicos que fossem ilegais ou que causassem prejuízo ao patrimônio público. Acontece o seguinte, ao erário, né? Acontece que hoje é qualquer interesse difuso. Por quê? Porque a Constituição Federal ampliou o objeto. A Constituição Federal ampliou. O objeto da ação popular já foi mais simples. Agora, na verdade, tem. É por isso que se fala em ação popular ambiental. Existe isso? Existe. Quando o assunto tratado é lesão ao meio ambiente, é uma ação popular ambiental. Agora, e a ação de improbidade administrativa? Eu faço esse link porque o objeto da ação popular, que visa atacar atos ilegais, anular atos ilegais e ressarcir o erário, é muito parecido com o objeto da ação de improbidade. Só que olha aqui, o objeto da ação de improbidade também é anular ato ilegal ou violador de princípios e ou lesivo. Só que ele é diferente na medida em que, além de anular o ato, sempre, né, uma ação de improbidade sempre pede a imposição da sanção por improbidade. Tá? Imposição da sanção por improbidade. E claro, pode por aí. E também pode ter outros pedidos
conexos. Tá? Também pode ter outros pedidos conexos. Tá bom. Quem tem legitimidade ativa para esta ação? A legitimidade ativa é só do MP e da pessoa jurídica, direito público, lesada. Pessoa jurídica, direito público, lesada. Só que acontece o seguinte, se o autor for o MP... Você já sabe, a fazenda será litisconsorte necessária pendular. Segundo ponto. E o procedimento da ação de improbidade? O procedimento é especial. Especial por quê? Porque ele prevê a notificação para defesa prévia antes do recebimento da inicial. Ele prevê uma notificação dos réus para a apresentação de uma defesa prévia ou preliminar. Antes do recebimento inicial. Ó, que bacana, ou pelo menos curioso. Você sabe que no processo penal a gente tem aquele despacho que recebe a denúncia. No processo civil não existe despacho que recebe a inicial. É sítice. Acontece que neste caso, a ideia é um juízo mais apurado de viabilidade da ação antes de mandar citar para contestar. Então, o juiz recebe a inicial... colhe a defesa prévia dos réus e depois decide se recebe ou não a inicial. Tudo bem? Por quê? Porque no caso de manifesta improcedência, inadequação, falta de justa causa, ele já vai, abre aspas, indeferir a inicial sem instaurar o processo. Tranquilo? O detalhe é que essa defesa prévia ou preliminar tem prazo de 15 dias. E no STJ ainda não está muito definido. A gente tem decisões dizendo que não é prazo processual, então se houver mais de um réu, não dobra. E tem decisões dizendo que é prazo processual e dobra. Veja, a rigor é uma fase pré-processual, porque a relação processual não foi... integrada pelo réu, porque o réu ainda não foi citado, tanto que ele é só notificado para a defesa prévia. E depois ele é citado para contestar. Mas, se fosse levar ao pé da letra, eu acho que não é prazo processual, é prazo pré-processual, e não dobraria. Mas tem decisões dizendo que não dobra e decisões dizendo que dobra. O problema é o seguinte, olha aqui. É tese do MP, isso é importante. É tese do MP que na inicial o autor, principalmente quando é o MP, deve especificar as sanções que pretende. Tá? Isso é só para os promotores. Tem que especificar as sanções que pretende. Abre parênteses. Não basta pedir genericamente ou as sanções em bloco. Aquela coisa assim, impondo-se as sanções da improbidade.
ou impondo-se todas as sanções para o ato de improbidade atacado. Porra, você é o dono da ação, você conduz o juiz. Porque quando você faz um pedido em bloco ou genérico, o juiz fica muito à vontade para impor a sanção que ele quer. Você tem que dizer não só qual você quer, como quantificar também, né? E isso é o ideal. Para finalizar, eu quero lembrar das cautelares específicas. Vocês lembram das cautelares específicas da ação de improbidade? A lei de improbidade prevê 3 cautelares específicas. Prevê o sequestro, prevê o afastamento do agente público e também prevê a indisponibilidade dos bens. Indisponibilidade dos bens. Galera, ó que engraçado. Ó que engraçado. Todo mundo diz, a lei sugere, que existem 3 providências cautelares específicas. Sequestro, afastamento do agente público, que só deve ser usado em últimos casos porque ele continua recebendo para não fazer nada. E às vezes pode virar um verdadeiro prêmio para o sujeito que é do mal. E a independência, a indisponibilidade dos bens. Acontece que o STJ, e eu acho que ele fez isso para o bem, já decidiu que a indisponibilidade dos bens é tutela de evidência. E por isso, não exige perigo da demora para conseguir a indisponibilidade dos bens. Eu não preciso, na inicial, mostrar que o cara está vendendo ou transferindo para os outros as coisas dele. Não se exige o perigo da demora. Basta que a inicial descreva ato de improbidade, causador de dano e ou enriquecimento ilícito. Se você descrever, e eu não estou falando de prova, se você descrever com coerência e verossimilhança, né, um ato de improbidade causador de dano ou de enriquecimento ilícito, já é suficiente para tutela de evidência. Porque não é mais tutela de urgência. Apesar de falar cautelares específicas, tudo bem, mas aí todo mundo fala, mas não precisa de perigo da demora quando for a indisponibilidade de bens. Aí você fala assim, não existe tutela de urgência sem perigo, eu concordo. É por isso que o STJ falou, ó, não exige, porque a rigor, ela não é de urgência, ela é de evidência. Fechou? Bom, tudo certo. Para a gente poder finalizar e falar mais de peça, e a gente vai falar, eu quero falar de ação civil pública, rapidinho. Eu falei da ação de improbidade antes da ação civil pública, só para a gente comparar com a ação popular. Percebam um pouquinho, por favor. A ação popular, só o cidadão pode ser autor. A ação de improbidade, o MP e a pessoa jurídica de direito público lesada. Segundo, os réus, em princípio, sempre envolvem um agente público, que é aquele que, por omissão ou comissão, pratica o ato de improbidade, e todos que participaram e ou se beneficiaram com isto. Tá. Ou ato ilegal. Beleza. O procedimento muda porque o procedimento da ação popular é comum, ordinário, só tem um prazo maior de defesa, 20 dias. O da improbidade é especial porque tem até uma defesa preliminar antes mesmo de instaurada a instância. Show. O litisconsórcio pendular é igual nas duas. O poder público vai ter que ser citado e escolhe se quer ajudar, anular e reaver o dinheiro ou se vai defender a validade e não quer reaver o dinheiro. Tudo bem? Tá bom. Agora, a ação civil pública é algo muito mais amplo, e me desculpa a expressão, muito mais genérico. A ação civil pública resolve tudo. Por quê? Primeira coisa, o objeto
é lesão ou ameaça a qualquer interesse meta individual. Lesão ou ameaça a qualquer interesse meta individual. Tá? Só que tem uma outra forma de olhar para o objeto. Você vai ler o artigo 3º da lei e vai perceber que a ação civil pública pode ter por objeto, está escrito, obrigação de fazer, não fazer e entrega de coisa. Não está escrito grana, mas também pode pedir ressarcimento, também pode pedir reparação de danos, não tem problema. Mas o grosso é fazer o plantio de mudas, né? Desfazer a obra no terreno que é reserva ambiental e assim por diante. Segundo, legitimados ativos. Eles estão lá no artigo 5º. São todos substitutos processuais. E tecnicamente você sabe que é uma legitimidade concorrente disjuntiva. Legitimidade concorrente disjuntiva. Mostra para mim que você tem café no bule. Só para ver se eu tô forçando. O que significa legitimidade concorrente disjuntiva? É aquela dada a mais de um sujeito que podem agir em conjunto ou separadamente, certo? É igual a do credor solidário, né? Todos podem juntos, pode só alguns ou pode um só, não é assim? Tá. Então, legitimidade concorrente disjuntiva é aquela que tem vários legitimados que podem agir em conjunto ou isoladamente. Aí a Defensoria Pública do Rio de Janeiro, no ano 2014, me faz a seguinte pergunta na forma de teste. É possível formar litisconsórcio ativo na ação civil pública entre o MP e a Defensoria? Sabe o que eles colocaram no gabarito? Que não. Agora eu vou te perguntar. Se a lei falou que a ação pode ser proposta, escute, pelo MP, pela Defensoria, pelas associações, pelo município, pelo Estado, blá, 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 blá. Pergunto, se todo mundo pode propor, junto ou isoladamente, eles podem formar um litisconsórcio ou não podem? Podem. Acontece que a lei que foi escrita em 85 e depois alterada em 2007 para pôr a Defensoria Pública no rol, no seu parágrafo primeiro falou assim, ó, o poder público pode ingressar como litisconsórcio a qualquer momento. E aí a Defensoria Pública, que eu acho que já seria poder público, para mim basta isso, mas a Defensoria Pública não está mencionada ali, que ela pode ingressar como litisconsórcio a qualquer momento. Mas o fato de ser uma legitimidade concorrente disjuntiva já autoriza isto. Tudo bem? Tá bom. Em continuidade, os legitimados ativos, está aqui, substituição processual, legitimidade concorrente disjuntiva. E o procedimento da ação civil pública? Procedimento. Também é o comum ordinário. Não tem nada de especial. É o comum ordinário. A própria lei tem a cautela de dizer que cabe tutela de urgência. Ou seja, cabe liminar. E a lei, em dois artigos diferentes, fala de liminar de medidas cautelares em ação própria ou incidental e tutela antecipada. A única coisa que me acho super importante para terminar isso, pensando em peça prática, é competência. Você sabe que o artigo 2º da Lei da Ação Civil Pública prevê
competência, funcional, do local, do dano. Competência, funcional, do local, do dano. Só que aí, você tem que lembrar do seguinte. Pensa assim, ó. Se o dano atingiu uma comarca, é na comarca. Se o dano atingiu duas ou algumas comarcas, continua sendo dano local. E pode ser em qualquer das comarcas. Agora, se for dano regional, aí você pode mover na capital dos estados envolvidos. Por favor, capital dos estados envolvidos. Agora, imagine que o dano regional pegou toda São Paulo, é na capital de São Paulo. Pegou São Paulo com Minas, pode ser na capital de São Paulo ou capital de Minas. Agora, se for um dano nacional, aí saiba, pode ser na capital dos estados, qualquer estado, ou no Distrito Federal, que é a capital do Brasil. Só que não esquece o seguinte, que esse mesmo artigo 2º fala duas coisas. Essa competência funcional local do dano é a primeira coisa. E o parágrafo único também fala que a prevenção se dá com a propositura da ação. Igual a ação de improbidade, a prevenção é com o ajuizamento da ação, com a propositura da ação. Tá bom. Só que tem um detalhe. Você já sabe aonde e como fica prevento. A questão é, e competência de justiça? Competência de justiça, eu quero que você lembre do seguinte. Em regra, vai ser da justiça estadual. Acontece o seguinte. Se for parte a União, suas autarquias ou empresas públicas, até aí está na Constituição Federal, né? Ou órgão público, isso é a jurisprudência que acrescentou. Se a ação civil pública envolver a União, suas autarquias ou empresas públicas, ou órgão público, é na Justiça Federal. Sabe o que acontece? Sabe quem que não é União, não é autarquia nem fundação, mas é órgão público e atrai para a federal? O MPF. Pode pôr, observação. Se o MPF estiver no processo, vai para a federal. Se o MPF estiver no processo, vai para a Justiça Federal. E aí o detalhe é o seguinte. Pode ir por aí. A lei permite litisconsórcio entre ministérios públicos. Mas o MPF e o MPT são órgãos federais. São órgãos federais.
Eu acho isso importante. Acho isso importante, quero que você ouça. Ó. É, no interior, eu fui muito tempo promotor da infância e juventude. E nós fizemos um trabalho para organizar, proibir o que é proibido e organizar de verdade aquele sistema de aprendiz, que é o trabalho infantil. Não pode ter trabalho infantil, que pode ter aprendizagem com certa idade e certas condições. Bom, eu fiz uma parceria com o procurador do trabalho da região de Rio Preto e juntos a gente fez uma série de ações importantes. Inclusive, ajuizamos uma demanda. A demanda correu na estadual, na vara da infância e juventude, o assunto era a ECA, mas eu pedi para o colega do MPT assinar, até para mostrar para o juiz lá da infância, que era um pouco resistente àquilo que a gente estava pretendendo, que não era uma ideia minha, era uma ideia, né, que transbordava o próprio Ministério Público Estadual. Bom, correu a ação, foi tudo bem. Hoje, se a gente fizer isso, fala assim, ó, já que você tem elementos aí para colaborar, eu tenho aqui, vamos fazer uma parceria? Meteu o MPT na jogada, meteu o MPF na jogada, desloca para a federal. Você não pode atuar. Veja, você não pode atuar, você pode até tentar se meter lá, mas em princípio, como a atuação do MP é o MP estadual, atua na estadual, o MP federal, atua na federal, a gente vai ter uma série de embaraços. Tá bem? Ou, vamos dizer assim, o MPF não pode demandar na estadual, mas nós poderíamos, junto com ele, demandar na federal. Só que não é o comum, tá bom? É, outra coisa importante. Tem uma súmula do STF, que é a súmula... Eu sempre esqueço, acho que é 736, isso, 736. A súmula 736... Que, do STF, por favor, que, apesar de não usar a expressão ação civil pública, prevê que a ação civil pública que tenha como causa de pedir descumprimento de normas trabalhistas é na Justiça do Trabalho. Será na Justiça do Trabalho. Então, ó, o comum é ir para estadual, mas se for descumprimento de norma trabalhista seletista, vai para trabalhista. Se tiver um órgão público federal, vai para federal. E, finalmente, olha aqui, a Justiça Eleitoral em tese pode ser competente. Se os fatos ocorreram antes das eleições e a ação proposta antes da diplomação. Percebam que a competência da Justiça Federal, e eu vou falar isso só para facilitar a tua compreensão, é uma competência que recai sobre fatos que ocorrem num intervalo curto de tempo, que é o início do processo eleitoral e a diplomação. E exatamente por isso, tem que ser fatos anteriores às eleições, relativos ao processo eleitoral, e a ação proposta antes da diplomação. Por quê? Se o fato for posterior às eleições, ou se já houve diplomação, vai parar na justiça comum. Aí você tem que ver. Em princípio, estadual, salvo se for aquelas exceções. Tá bem? Tudo isso para a gente poder fazer uma petição inicial. Não adianta endereçar, porque tudo começa com endereçamento. Tá bom? Parei aí. Nosso carro-chefe está aí. Ação popular como parecerista, ação de improbidade como autor, ação civil pública como autor ou parecerista. Pois bem, vamos lá. Petição inicial. Essa é a nossa conversa.
Você sabe dos requisitos do CPC, tarará, tarará, tarará. Acontece que, em termos práticos, eu quero te lembrar do seguinte: pedido é o objeto, é o mérito. Tá bom? Abre aspas. É a pretensão principal do autor. Pedido é o objeto, é o mérito, é a pretensão principal. Então vem cá. Numa ação de reparação de dano ambiental, o pedido é a reparação de dano ambiental. Numa ação de alimentos, o pedido é a pensão, os alimentos. Por que que eu estou falando isso? Porque, de acordo com a melhor técnica, a gente não pode confundir pedido com requerimentos. É diferente pedido de requerimento. Os requerimentos são outras solicitações feitas no processo. Então, escute o que eu estou dizendo. A melhor técnica, sem querer, a gente faz, ó, eu mesmo já fiz diferente. Mas a melhor técnica é fazer assim. Vê se você entende o que eu quero dizer. Você acaba uma petição inicial fazendo assim: isto posto requer. Então você escreve lá, né? Do pedido. E aí, só para não ter erro, você faz assim: ó, isto posto pugna pela procedência da ação. Se você quiser falar procedência do pedido, não está errado. Para condenar o réu a reparar o meio ambiente, fazendo replantio, aí vai embora, né? Condenar, papapá. Só que embaixo, esse é o pedido. Embaixo você vai escrever assim, ó, outro sim requer. E você poderia ter usado o verbo requer aqui. Mas vamos ficar requerer, né? O verbo requerer. Outro sim requer, dois pontos. Aí o que que você quer? Pensa aqui comigo. Um, liminar. Dois, produção dos meios de provas. Três, citação do réu. Quatro, requisição de documento a órgão público. Moral da história: todos esses outros, abre aspas, pedidos ou solicitações que não sejam pedido principal, tecnicamente são requerimento. Quer que cita a fazenda para que escolha o polo, vindo integral, polo ativo ou passivo, né? Você quer que seja concedida liminar antecipatória de tutela para imediata cessação das atividades, sob pena do provimento ser ineficaz? Ok. Mas lembra, isso não é pedido. Isso é requerimento. Tá bem? Então, se você é um cara que adora botar nome em tudo, você, em vez de escrever de uma vez, você deveria colocar do pedido e dos requerimentos. Só que isso não é necessário. Basta você destacar uma coisa da outra, tá bem? Você vai dizer assim: Eduardo, tá bom. Até que numa ação que tem um monte de coisa para requerer, fica até bacana, fica mais claro separar mesmo. Mas entre nós, numa açãozinha de despejo, é isto posto, requer a procedência da ação, ou sim, isto posto, requer ser citado o réu para que se defenda de sua pena e revelia, e após o final, ser julgado procedente de ação, decretando o despejo. Ponto. Eu faço assim. Eu faço assim. Se eu tivesse que fazer hoje, eu faria assim. Agora, como é uma prova, faz bonitinho, né?
Nem que seja só para pôr uma linha embaixo dizendo outro sim requer a produção de todos os meios de provas admitidos em direito e a citação do réu para que conteste um prazo legal sob pena de revelia. Né? Ponto. Você mostrou que você separou requerimentos de pedido. Por quê? Escuta só. No MP, muito provavelmente ninguém vai perceber a diferença entre requerimento e pedido. A menos que o examinador, se ele for procurador, for professor de processo. Agora, se você cair na mão do cara que é representante da OAB no concurso, talvez ele esteja mais atento a isso. Por quê? Porque, em princípio, né, todo mundo que fez cursinho para a OAB e existe cursinho para a OAB desde 96, sabe essa diferença entre pedido e requerimento. Então, uma coisa meio que, sabe, pegaram você lá atrás, agora você quer pegar os outros lá na frente. Tudo bem? Mas difuso, geralmente, por força de regra, fica na mão do procurador e não do advogado. Como as peças, em princípio, serão em difusos, se você lembrar desse requinte, é bom. Se não lembrar, isso não vai te prejudicar. Tranquilinho? Tá bom. Beleza. Então, visto isto, a gente tem que falar sobre a estrutura da inicial. Estrutura da inicial. Só que o nosso tempo acabou e eu quero então já fazer nossa programação. No nosso próximo encontro, nas nossas próximas três aulas, nós vamos esboçar aqui inicial de ação de improbidade. Esboçar aqui uma inicial de ação civil pública só fazendo a diferença de uma em relação à outra. E vamos dar uma olhada rapidinho nos recursos típicos do primeiro grau, que promotor de primeiro grau interpõe, e a forma, os termos, o que se pede em cada um deles. E com isso a gente elimina todas as peças cíveis. Tranquilo? A única coisa que eu peço a vocês é o seguinte, eu imagino que você estava louco para sair aí com 3-4 peças no computador. Acontece que eu prefiro que você saiba como fazer, e aí eu te dou 1-2 modelos na aula que vem, você faz qualquer uma, lembrando das regrinhas que estão aí. No mais, eu vou disponibilizar na área do aluno, então, portaria, arquivamento, TAC, né? E depois que eu der a aula, ou talvez, eu vou pensar se eu acho legal ou não, antes mesmo da próxima aula, talvez eu disponibilize as iniciais, que aí você querendo, você já vai ter os parâmetros, fica mais rápido até para eu poder fazer meus modelos aqui, de uma forma meio en passant, sem ficar escrevendo parágrafos inteiros. Tá bom? Galera, muito obrigado pela atenção. Até o próximo encontro, se Deus quiser. Fiquem em paz.